Meus amigos, o instinto da paca é esse. Ela sai da mata e procura água, procura o rio. É o esconderijo dela. E o cachorro vem na entoada bonita, remoendo na batida. Eu vendo esse vídeo, eu lembrei de um amigo lá do Paraná que me contou um caos. Ele falou assim: Milton, nós fomos um dia, eu mais dois amigos, numa caçada de paca. Só que nós fomos à noite, tinha um lugar que era bom demais. E eu já sabia onde é que era o pulo dessa. Ela saía da mata e vinha num pulo e eu sempre ficava lá com minha arma. E aquilo ali nós fomos para lá e não demorou muito. A cachorrada levantou a paca em cima, deu rastro, e o pau quebrou, e vai lá e tal, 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 e aquilo veio moendo, veio que veio moendo, veio que veio moendo, e a paca levou, e eu escutei o mato mexendo, abrindo, tchau, tchau, eu, pelo barulho do mato, eu falei, essa é grande, eu já engatilhei a espingarda, a paca passou perto de mim, eu sentei o metal, pá! Paca continuou correndo, cachorrada passou perto de mim, eu fiquei pasmado, eu não era de perder tiro, nisso a companheirada de lá gritou, ah, põe água para esquentar. Aí não demorou muito em chegar. Cadê a paca? Falei, rapaz, parece que eu perdi o tiro. Mas não tem como não. Vamos ver se tem sangue aqui. Procuramos, procuramos, ver se tinha sangue, não achamos. E a cachorrada desceu embolada para a grota embaixo, atrás dessa paca. Eu falei, olha lá, acuou lá. Se tomou o tiro, tá lá acuada agora. Vamos lá ver se é furna, se é louca, que diacho que é aquilo. E descemos. Pegamos as lanternas, boca no cima, descemos na grota. Era um grotão fechado embaixo que tinha um capoeirão. Quando nós chegamos lá, rapaz, os cachorros. Tudo em volta de um pau mais grosso. Latia coado. Quem é que sabe a coação de cachorro? Cachorro, quando tá levantando um bicho, o latido é um, quando tá correndo é outro, quando pega, não pega é outro, e quando tá coado é outro. Acuou. Aí nós chegamos, batemos a lanterna, e os camaradas gozou da minha cara ainda. Falou assim: rapaz, você tirou, foi de coati, os cachorros acuou, foi coati. Ele falou: qual é coati, rapaz? Eu não conheço paca, não. Pode olhar ver se tem coati aí, ué. Não tô entendendo isso, não, ué. Olhamos, olhamos e batemos lanterna nas gaias. Teve um que ainda mais corajoso subiu no, na árvore lá, olhou e falou: rapaz, aqui não tem nada não. E os cachorros latindo, acuado mesmo, olhando como se tivesse um bicho. Aí eu chamei os cachorros, chamei, chamei para pegar a batida ali, ver se dava rastro da paca. Eles largou aquele pé de pau lá e aí começou a dar rastro, não levou 100 metros. Eles começou a latir, latir forte. Nós começamos a correr, daqui a pouco levou os cachorros. Meio que rupiado, encostando perto de nós. E meus cachorros, era cachorro mestre de paca. Eu falei, rapaz, tem um trem errado nisso aqui. E os cachorros não saía de em volta de nós de jeito nenhum. Era debaixo do pé da perna de um, encostado do outro, e arrepiado, e meio que rosnando. Eu virei para os companheiros e falei assim, rapaz, vamos embora para casa. Nós já tá na quaresma, vim cansar, não é errado, em época errada. Isso na época de caçar, e nós é teimoso demais. Não vamos insistir não, para não acontecer coisa pior. Você sabe que eu não sou de errar tiro. Isso que passou perto de mim, isso não foi paca, é coisa nenhuma. Vambora. Diz ele que pegou os cachorros, eles marraram os cachorros, que eles levavam a cordinha, marrou os cachorros e se mandaram para casa. E ali eles tomaram a decisão de, na época de quaresma, não caçar mais. Eu sei que tem muita gente que caça na quaresma que nunca viu nada e nunca vai ver. Aí eu é que não quero arriscar de ir pro mato mexer com quaresma para depois acontecer balaio de gato comigo. Quaresma é época de pescar, meus amigos, comer um peixinho frito. Deixa para caçar depois da quaresma.